Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área A. Vocês conquistaram a área A. Isso foi o feiticeiro. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área A. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área A. Vocês conquistaram a área A. Vocês conquistaram a área C.
消滅する点。Vocês perderam a área C. Vocês perderam a área A. Vocês conquistaram a área C. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área A. Vocês perderam a área C. Vocês conquistaram a área C. Vitória!